Boa tarde, pessoal, beleza? Vamos apresentar aqui para vocês então a central C36 Smart da Citrox, tá? Que faz parte da linha da Citrox On. Temos lâmpada, Wi-Fi, controle Smart, cerca elétrica, também tudo por Wi-Fi. A gente vai apresentar aqui com o Thiago uma das funções que não precisa você acessar a central para fazer cadastramento de dispositivos sem fio. Vamos ver se você consegue focar aqui, Thiago. Vou ficar aqui. Isso. Isso. Vamos lá. Então, vamos lá. Para a gente poder fazer o adicionar controle ou sensor sem fio, vamos em acessórios, tá? E aí eu seleciono se eu quero sensor sem fio ou controle remoto, tá? No caso, vamos fazer aqui o controle remoto, tá? E aí eu vou adicionar ele. Adicionei, pressiono o botão do controle. Pronto. Já está aqui, já foi gravado na central, sem precisar acessar ela fisicamente. Venho e posso pegar, nomear esse controle. Vou salvar. Salvo com sucesso. E aí já faz o acionamento via controle remoto. Aí, que beleza, pessoal. Esse aí é de arme e o desarme e o esse aí é Esse é o o B. desarme, tá. Central armada. Vou desarmar. Central desarmada. Sem vocês precisarem acessar a central. Às vezes está num local de difícil acesso, está no forro. Então, mais uma sacada da PPA para facilitar a vida do instalador aí. Beleza, pessoal?